João 21 e disse: Não saí do ventre de minha mãe e não tornarei para lá. O Senhor deu e o Senhor tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Comentário João 21. O mal pode acontecer ou para provar se o amor por Deus é mais que tudo, ou por desobedecer à palavra de Deus, etc. Exemplo: Jesus foi crucificado para ser nosso Salvador e Libertador. Observação: Deus sabe o que faz e que seja feita sempre a vontade de Deus. Leia João 14, 16 a 18. Amém.